Todo o press kit que essa mulher manda é um choque novo que dá. Sério, ela impressiona em tudo o que ela faz. Puta que pariu, Bianca. Olha isso aqui, que lindo. Meninas, morro de inveja. Eu uso, viu, povo? Eu começo a fazer sombra, que eu acho lindo. Ai, tô tentando abrir aqui, peraí, pra vocês verem. Olha que lindinho. Coisa mais linda e delicada. Chegamos pra mais um dia de podcast, né, Flifla? Que isso? Gente, o batom que não saiu. Eu vim de batom mesmo. Thank you.